O Departamento de Trânsito da Prefeitura Municipal está realizando a repintura da sinalização ao solo no centro da cidade. Faixas de segurança e sinais indicativos estão recebendo a nova pintura para garantir a sinalização da temporada de verão. Além destas, placas informativas estão sendo instaladas em pontos turísticos da cidade, como forma de orientação para os turistas. A iniciativa veio do projeto de turismo da Costa Doce, realizado durante o ano em encontros da CITA promovidos pelo SEBRAE. O objetivo é ajudar os turistas a conhecer outros lugares da cidade, que fazem parte da cultura do município. As placas foram adquiridas com recursos dos comerciantes de Tapes.